Olá, o Jornal da Unifra especial sobre o vestibular de verão está no ar e destaca para você o processo seletivo realizado pelo Centro Universitário Franciscano neste dia 28 de novembro de 2016. Esta edição mostra como foi o dia de prova para mais de 4.300 candidatos que disputaram 1.280 vagas em 30 cursos de graduação. O segundo maior vestibular da história do Centro Universitário Franciscano também refletiu na economia, no comércio, e nós vamos mostrar de que maneira ele interfere na vida econômica de Santa Maria. O Jornal da Unifra Especial também exibe a expectativa dos familiares, o que os candidatos disseram sobre a prova, sobre o vestibular de verão 2017 do Centro Universitário Franciscano. Nós vamos mostrar também os bastidores da cobertura neste dia que foi muito especial para o Centro Universitário Franciscano. O dia 28 de novembro de 2016 marcou a realização de mais um vestibular de verão do Centro Universitário Franciscano. A instituição ofereceu, em 30 cursos de graduação, 1.280 vagas. Mais de 4.300 candidatos estavam aptos para realizar a prova, que pela primeira vez foi realizada no turno da tarde. E teve redução também de 65 para 50 questões. Este foi o segundo maior vestibular de verão da história da Unifra, com 4.390 candidatos inscritos. Mil deles fizeram as provas no Conjunto 1 da Rua dos Andradas. De uns anos para cá está sendo bem mais difícil e é média a prova da Unifra. Jéssica é de Cachoeira do Sul e veio tentar uma vaga no curso de Direito e não abriu mão da companhia da avó. Trouxe a avó junto para dar aquela força na última hora. Sim, ficar mais calma, né? Ajuda. Ajuda. Quem não tinha companhia aproveitou os minutos antes da prova para dar aquela tradicional revisada no conteúdo. O que dá para tirar de última hora? Para mim é a parte exatas que é mais complicado. Dá para pegar aquela dica de última hora? Dá. Pode fazer a diferença na hora da prova? Pode, deve. Os demais vestibulandos realizaram as provas aqui no Conjunto 3, que fica na Rua Silva Jardim. Dá só uma olhada como que ficou o pátio da instituição. Lotado. São mais de 3.900 vestibulandos. Entre a multidão, muitas histórias. Esta artista distribuiu cartões com dicas sobre os conteúdos das provas. E ele traz a proposta da magia, do encanto. E vem com a brincadeira das cartas, onde você pega uma dica e ela vai fazer parte para ter uma ajuda. É sempre bom, né? No momento da prova, às vezes vai que cai, é sempre bom, né? Pode fazer a diferença. Com certeza. Neste vestibular, a Unifra ofereceu 1.280 vagas em 30 cursos de graduação. O curso mais concorrido foi o de Medicina, com 59,4 candidatos por vaga. É um vestibular meio complicado por causa do tempo, mas agora são só 50 questões, eu acho que vai ficar um pouquinho mais relaxado para fazer a prova. E a redação é um pouco subjetiva, assim. Mas é tranquilo de fazer, eu gosto do vestibular da Unifra. A prova teve 50 questões objetivas, sendo 5 de cada disciplina, mais a redação e as leituras mínimas. Principalmente literatura tem as leituras obrigatórias, né? Mas a gente está bem preparado, a gente tem um material exclusivo, então a gente está bem preparado, vamos fazer uma boa prova. Mas as provas de exatas foram as que mais preocuparam os vestibulandos. Qual é a prova mais difícil do vestibular? Física. Por quê? Não sei, eu acho que é bem conteudista as questões. Matemática. Por que a matemática? Porque eu tenho uma dificuldade muito grande em matemática e eu fico muito nervosa fazendo a prova. O Jornal da Unifra, especial sobre o vestibular, ouve agora a reitora do Centro Universitário Franciscano, irmã Irani Ruplo. Irmã, muito obrigado pela participação aqui no Jornal da Unifra. Eu começo perguntando para a senhora que a Unifra teve neste processo seletivo mais de 4.300 candidatos, 4.390, né? E a gente observa também que, outra vez, a Unifra tem uma forte vocação para a questão da credibilidade quando o assunto é conhecimento, porque, mais uma vez, muitos candidatos vieram, fizeram a inscrição e demonstram que querem estudar aqui no Centro Universitário Franciscano. Gostaria que a senhora falasse sobre isso. Bem, sobre o número de candidatos.
Penso que atendeu a nossa expectativa. Estamos muito satisfeitos por essa abrangência, não apenas quanto ao número, mas a extensão, as procedências desses alunos de diversos estados, quer dizer, diversas regiões do Brasil. Isso não acontece só na graduação, mas também na pós-graduação, lato e stricto sensu. É interessante observar isto. Mas eu acredito também que essa repercussão é devida a estudantes que aqui se formaram e que se vão e que levam a referência enquanto formação bem sólida, bem qualificada. E é isso que nós pretendemos continuar fazendo. Pela primeira vez também na história, irmã, a Unifra colocou dois valores, né, para a inscrição dos candidatos. E a gente sabe que o país vive um contexto social e, de certa forma, econômico, diferente dos últimos anos. A Unifra mostra, com esse posicionamento, que ela também está atenta àquilo que acontece na comunidade. É, perfeito. Veja, colocamos inicialmente uma taxa praticamente 50% do valor, até porque queríamos justamente incentivar a inscrição antecipada e depois, no último mês, uma inscrição com um valor mais elevado. Ou seja, quem queria aproveitar o preço mais leve, o fez antecipadamente. Então, assim se favoreceu ambos os desejos. Projetando já o vestibular do ano que vem, já o vestibular de inverno, a Unifra daqui a pouco pode adotar uma medida parecida e o que se tem de novidade já para o ano que vem? Vamos avaliar essas inscrições, porque após esse dia, a conclusão das atividades do vestibular, já de imediato se planeja o próximo, que será no mês de julho. Bem, como novidades, já sabemos que teremos um novo curso de graduação, o curso de graduação em jogos digitais. Será um belo curso e eu penso que principalmente essa juventude ali vai adorar escolher essa modalidade de trabalho e de profissão. Irmã Iraninho Ruplo, reitora do Centro Universitário Franciscano, muito obrigado pela sua participação aqui no Jornal da Unifra. Obrigada. O Jornal da Unifra Especial sobre o vestibular de verão já conversou com a reitora Iraninho Ruplo. Agora é hora da gente conversar com o responsável pela coordenadoria de seleção e ingresso aqui do Centro Universitário Franciscano, professor Adilson Best. Muito obrigado já desde já sobre a sua participação aqui no Jornal da Unifra Especial. Obrigado. Professor, primeira pergunta que eu faço para o senhor é sobre a avaliação do processo seletivo. Abstenção, candidatos ausentes, ficou tudo dentro da normalidade, tudo aquilo que a Unifra, de certa forma, esperava? Boa tarde. Normal, nós acreditamos que a abstenção ficou em torno, a nossa expectativa seria em torno de 10%. Acabou fechando em 9,25%, né? Então, para nós, assim, ficou dentro das condições normais esperadas, né? Em termos gerais, o nosso processo, eu acredito que está correndo muito bem, né? Ainda temos mais um tempinho de prova, mas o processo está funcionando muito legal, a gurizada está bastante animada aí para realizar sua prova, pessoal de imprensa aqui também. Eu acredito que está muito bem, o ambiente está ótimo. Dentro da avaliação da Coordenadoria de Seleção e Ingresso da Unifra, como é que foi a avaliação geral, professora? A repercussão, eu até diria também, sobre a realização da prova à tarde pela primeira vez e também da redução de 65 para 50, quanto ao número de questões na prova. Bastante positiva. Nós ouvimos muitas opiniões de candidatos, de professores, né, de cursinhos envolvidos no processo e eles consideraram muito positiva. Os candidatos, pelo aspecto de candidatos de regiões mais distantes, aqui de Santa Maria, puderam fazer o seu deslocamento no próprio dia, né, da prova, hoje mesmo. Outro aspecto importante é a questão do número de questões. Nós reduzimos para 50 questões, 5 questões por disciplina. Por quê? Porque nós também ouvindo, né, a opinião da comunidade, de forma geral, eles solicitaram que houvesse nós ampliássemos o tempo de realização de prova. Nós não consideramos produtivo uma prova com duração de 5 horas. Então, a solução que nós damos para o problema foi
estabelecer uma prova de 4 horas, mas com uma redução do número de questões e mantendo a qualidade, né, que o nosso vestibular sempre tem preservado. O outro lado do Pokémon Go, esse foi o tema da redação. Por que a escolha desse tema, professor? Ele é um tema bastante atual, né? Existem as opiniões favoráveis e contrárias ao jogo, né? Mas ele tem um aspecto bem interessante, que inclusive é a proposta, né, para o tema da redação, que seria fazer um texto argumentativo, dissertativo, abordando algumas questões interessantes, que é questões de tecnologia, porque ele é um marco tecnológico, a questão de comportamento, né, das pessoas, já que ele é um jogo que a pessoa não pode ficar parada, ela tem que ter um certo movimento, e eu acredito que por esse aspecto, assim, é um tema bastante atual e válido, né? A gente vai fazer uma interrupção no nosso bate-papo aqui agora, professor, porque a gente vai, e até convido o senhor também, para ver o que, que os alunos e os professores também falaram a respeito da prova e também sobre o tema da redação do vestibular deste ano. Giareta, chegou a vez a gente saber dos vestibulandos o que, que eles acharam da prova, das 50 questões e também do tema redação. Aqui comigo o Giovanni, que fez vestibular para o curso de odonto. Giovanni, o que, que tu achou da prova? Achei uma prova que ela foi muito bem feita, né? Deu pra gente... Para quem estudou estava fácil, né? Para quem se preparou, pôde relacionar bastante o assunto ali. E o tema da redação te surpreendeu? O outro lado do Pokémon Go. O que, que tu achou desse tema? Eu achei bem interessante, eu nem pensava que podia ser esse tema, na verdade. Eu acabei estudando outros temas e essa parte eu nem entrei. Achei razoável, é que eu já tinha estudado, então eu estava bem preparado para essa prova. E o que, que tu achou do tema da redação? Mais ou menos, não gostei muito. Sentiu dificuldade de fazer? Um pouco. E a expectativa para ouvir o nome no listão dos aprovados na próxima semana? Ah, bastante. Acho que vai. Vou conseguir. O que, que tu achou da prova? Olha, eu achei uma prova fácil. Não estava nada muito complicado. O tempo pega um pouquinho, né? Porque são 50 questões e uma redação em 4 horas, no máximo. Mas eu acho que estava bem acessível, sim. E o tema da redação? Te surpreendeu? Gostou? É, era um tema, na verdade, que a gente esperava há algum tempo já. Não com esse viés, talvez, mas a gente esperava mais com malefícios, mas ele trouxe mais o lado positivo. Não era um tema fácil de escrever, era um tema difícil de trazer dados, de comprovar, mas nada muito imprevisível, assim. Expectativa positiva agora? Sim, positiva, com certeza. Maravilha. Lembrando, Giareta, que o gabarito da prova está disponível no site unifra.br. Voltamos contigo. Legal. Agora, professor, para encerrar, então, a data de confirmação, eu quero confirmar, na verdade, com o senhor, o listão dos aprovados. O pessoal pode se preparar para comemorar no dia 7 de dezembro, é isso? Com certeza, dia 7 de dezembro, 15 horas aqui no hall do prédio 15 e 16 horas no nosso site, unifra.br. Legal, muito obrigado pela sua participação aqui no Jornal da Unifra Especial. Eu que agradeço o trabalho de vocês. Grande abraço a todos. Antes de começar, o vestibular de verão do Centro Universitário Franciscano já movimentava a cidade. Hotéis, bares, restaurantes e também os taxistas avaliavam de forma positiva a chegada dos mais de 4.300 candidatos para o processo seletivo. Enquanto isso, os cursos pré-vestibular também realizavam os tradicionais aulões para a revisão dos conteúdos. Na parede deste cursinho, o lembrete para a prova da Unifra está em destaque. Hoje a gente pode dizer que o principal processo que nós temos para a entrada de diversos cursos universitários, né, é o da Unifra. Tá? Até pela vinda, né, da chegada da medicina, né, de cursos importantes como odonto. Por isso, o vestibular recebeu atenção especial. Foram dois aulões, um sobre as leituras mínimas exigidas no processo seletivo e o outro sobre física. A prova da Unifra vem mostrando assuntos contextuais, contemporâneos, principalmente que cobram mais itens relacionados à física moderna e menos itens relacionados a tópicos mais antigos. Entre os alunos, Jéssica, que tentou pela segunda vez uma vaga no curso mais concorrido da Unifra, Medicina. Olha, o contato que eu tenho com os meus amigos que já passaram, todos me falaram que o contato
com o público, que é o que faz eu querer o curso, é desde o primeiro semestre, que é um diferencial de todas as universidades. Então, me interessou bastante. Não só a Jéssica, essas duas vestibulandas vieram de Criciúma, Santa Catarina, também em busca de uma vaga no curso de medicina, pelo mesmo motivo, indicação de amigos. Tem pessoas aqui que conhecem, que faz medicina e que acabou passando em medicina, e a gente acabou trazendo a gente pra cá, é mais uma chance de passar no vestibular, né? Ah, eles estão curtindo bastante, são de Criciúma, é um pouco longe, mas tentaram prova para vários lugares, passaram para cá e estão gostando bastante. Recomendo, então a gente veio para cá também tentar. As amigas chegaram ainda na noite de domingo e quem comemora esse movimento extra dos vestibulandos é a rede hoteleira de Santa Maria. Essa, que tem 3 hotéis na cidade, estava com 120 das 150 vagas ocupadas por vestibulandos. O vestibular da Unifra é bastante importante para a rede de hotéis da cidade, em virtude dele gerar uma demanda no domingo, né, que é a nossa menor taxa. E eu creio que hoje, né, dos eventos anuais que a Santa Maria tem, eu creio que ela esteja entre os 3 maiores, né, com certeza. Quem também comemora o movimento extra são os restaurantes. Esse, que fica em frente ao Conjunto 1 na Rua dos Andradas, se preparou com antecedência para receber os vestibulandos. Achamos bem próximo ao local de fazer, né, prova, e comida caseira, né, que é o costume da gente lá, que é costume já, né? É o segundo vestibular e nós percebemos que nesses dias aumenta o movimento, tanto é que hoje a gente aumentou 30% da alimentação, né? E isso para nós é muito positivo, né? Quem também lucra na manhã do vestibular são os taxistas, que não param de rodar a todo momento trazendo vestibulandos, passageiros, tanto para o Conjunto 1 quanto para o Conjunto 3. Bom dia, amigo. O vestibular da Unifra traz um dinheirinho extra para os taxistas também? Atrás. O movimento já aumentou agora de manhã? Agora mesmo trouxe uma menina aqui. E já veio, nem é daqui. Não. E o pessoal não conhece a cidade, pega o táxi para chegar em tempo à prova. Tem que ser na base do táxi. O Jornal da Unifra Especial sobre o Vestibular de Verão 2017 vai conversar agora com a pró-reitora de graduação, Vanilde Bisonin. E eu começo perguntando para ela, e desde já antes, agradecendo a participação dela aqui no Jornal da Unifra Especial. Como é que a senhora recebeu a informação de que 4.390 candidatos estariam participando do vestibular de verão da Unifra e que esse era o segundo maior vestibular da história do Centro Universitário Franciscano? Uma bela notícia, porque nós trabalhamos muito para isso. Nós queremos, na realidade, que essa instituição seja referência da região. E investimos fortemente numa mídia também de divulgação para que esse vestibular, de fato, crescesse na sua demanda. E acho que alcançamos os objetivos. Pela primeira vez, ele foi realizado à tarde, né? E ele também teve, por exemplo, outra novidade, 2 valores de inscrição. A gente já conversava, inclusive, sobre esse assunto com a reitora, né? A irmã Irani Ruplo. Ela também já nos adiantava, Vanilde, que uma das novidades para o vestibular de inverno agora é a criação de mais um curso de graduação, é isso? Sim, nós teremos para 2017... No vestibular de inverno, o curso superior de tecnologia em jogos digitais. O projeto já está sendo construído, ele também terá o turno de funcionamento à tarde e a gente espera que seja um curso bastante procurado, com uma demanda desses jovens que aqui estão e que podem também nos procurar a partir de julho. Já a quantidade de vagas, aquilo que a Unifra pretende oferecer para esses candidatos? Sim, serão 40 vagas no turno da tarde. Perfeito. Outra informação importante, pró-reitora, é que a Unifra cada vez mais também reforça, sustenta a busca pelo conhecimento para repassar aos alunos. Eu gostaria que a senhora falasse também sobre a questão do ensino à distância. É uma modalidade que cada vez mais chama a atenção de muita gente no Brasil todo. Como é que está esse processo, esse encaminhar, eu diria assim, da Unifra para oferecer essa modalidade também a futuros candidatos? Então, é um processo que está bastante adiantado, que é o credenciamento da instituição para funcionamento de cursos à distância, mas independente dessa aprovação do Ministério, que ainda vai demorar um pouquinho, mas eu acredito que em 2017 esse processo termine e aí a instituição pode oferecer cursos nas diferentes modalidades. Nós estamos trabalhando na Pró-Reitoria de Graduação com um estudo dos projetos pedagógicos dos cursos de graduação para oferecer 20% à distância. Esse processo está bastante adiantado. Alguns cursos já estão utilizando e a gente vai incluir em 2017 novos cursos com essa proporção
de disciplinas à distância. Perfeito. Mais uma vez eu agradeço, Vanilde Bisoni, pró-reitor de graduação, sua participação aqui no Jornal da Unifra Especial sobre o vestibular de verão. Ah, eu que agradeço e sucesso para todos nós. O vestibular é também marcado por muita expectativa, não só dos candidatos, mas também dos familiares destes candidatos. E o Jornal da Unifra Especial sobre o vestibular de verão vai mostrar agora de que maneira amigos e também os familiares participam desta etapa junto com os candidatos que querem estudar aqui na Unifra. Gereta, a expectativa não é só por parte dos alunos que vão realizar a prova. Olha só essa família que veio de Santana do Livramento para acompanhar a filha Maitê, que vai realizar a prova para o curso de medicina. Seu Humberto, a importância da família que veio lá da fronteira oeste para estar junto da filha, participar desse processo seletivo? Nós vamos estar sempre apoiando as filhas que temos. Nós temos duas filhas, a Maitê é a nossa primeira, mas nosso projeto é sempre estar ao lado dos filhos nos momentos de grande importância na vida deles. Sejam eles quais forem, eles têm que saberem que os pais vão apoiá-los nas suas decisões. Esse carinho faz diferença na hora da prova? Faz muita, passa muita confiança para os filhos, faz a gente perceber que a gente não está sozinho aqui, os pais vão sempre apoiar. Seja de longe, de Santa Maria, de próximo ou mesmo da cidade, o que vale minutos antes da prova é o carinho entre pais e filhos. Eu procuro passar confiança, acreditar que estudou e confiar que Deus vai ajudar também. Eu acho que assim, tem que pôr em prática tudo aquilo que estudou. E com confiança, eu acho que é isso. Esse carinho ajuda? Muito! Depois que os alunos entram para a sala de aula para começar a fazer a prova, o que fazer? Como fazer para passar o tempo, seu Gilceu, coração na mão, esperando o resultado, o desempenho do filho, da filha? Como é que faz para passar o tempo e como é que fica o pai lá de fora da sala? Bom, a gente que vem de outra cidade, como eu que estou vindo de Canoas, a gente passa o tempo tomando um chimarrão com os familiares e tenso também, porque a gente sabe da grande dificuldade que é de conseguir uma vaga. Mas enfim, nós estamos numa maratona, ontem foi Pelotas, hoje Santa Maria e assim vamos indo. Depois que os candidatos do vestibular da Unifra se encaminham para as salas de aula, resta aos familiares aguardar, passar o tempo, tentar disfarçar o nervosismo e torcer para que tudo dê certo durante a prova. As horas não passam, o coração aperta, a gente procura achar coisa para fazer, mas quando a gente olha no relógio, ainda não deu 10 minutos, não deu 15 minutos. Eu acho assim, da metade da tarde para o final, quero só ver como é que vai se como é que eu vou preencher minha tarde. Por meio da educação, milhares de jovens colaboradores e pesquisadores compartilham suas experiências em um ambiente vivo, amparado na liberdade de pensar e criar. A comunidade universitária é um lugar em que o estudante pode desenvolver seu perfil próprio, enriquecendo assim o bem comum. Polo Nacional de Inovação por meio da Nanociência é referência em qualidade de ensino no Rio Grande do Sul. Centro Universitário Franciscano, uma universidade para suas aspirações. O Jornal da Unifra Especial sobre o Vestibular de Verão 2017 está de volta e agora vai conversar com a Solange Fagan, que é pró-reitora de pós-graduação, pesquisa e extensão aqui do Centro Universitário Franciscano.
Pró-reitora, a Unifra, além de graduação, oferece também pós-graduações, especializações, mestrados e doutorados agora também. Eu gostaria que a senhora falasse para o público que nos acompanha como é que está esse processo, como é que a Unifra vem crescendo também nessas modalidades. Sim, nós oferecemos essas várias modalidades. Hoje, na especialização, a gente oferta em torno de 25 cursos por ano, que são as especializações normais, que a gente chama, como também os MBAs. Além disso, a instituição também oferece as residências, que são cursos lato sensu, todos esses com entradas ou seleções semestrais. Com a questão dos mestrados e doutorados, hoje nós oferecemos 6 cursos de mestrado, 2 cursos de doutorado. São áreas distintas, são propostas multidisciplinares, ou seja, pessoas de diferentes áreas do conhecimento conseguem realizar seus cursos e interagir nesses cursos que nós ofertamos na instituição. Perfeito. Em 2016, a Unifra teve muitos, mas muitos projetos mesmo de extensão voltados à comunidade. Por exemplo, campanhas de arrecadação de donativos, agasalhos também. O que, que a Unifra já planeja, pró-reitora, para 2017 também enquanto extensão, enquanto relação com a comunidade? Bom, a extensão ela se divide em algumas ações institucionais. Nós temos os projetos de extensão institucionais que são registrados, tem um acompanhamento da pró-reitoria, mas também existem inúmeras ações que são feitas nos cursos. Então, a maioria dessas ações de campanhas, elas são oriundas dos cursos de graduação, às vezes até de disciplinas específicas, e isso é muito bem visto, porque aí há todo um trabalho também voluntário, tanto dos estudantes como dos professores. E a instituição sempre busca apoiar, porque dentro dessas campanhas há uma ampliação também de discussões e temas da sala de aula e também a inserção nossa na comunidade. Então, amplia essa inserção também. Com certeza a Unifra vem forte nessa área também para o ano que vem. Com certeza. A pesquisa e extensão é um grande ponto de trabalho que a universidade em si tem que assegurar para os alunos que estão envolvidos no ensino. Certo, muito obrigado pela sua participação aqui no Jornal da Unifra Especial. Muito obrigada. Nós que agradecemos mais uma vez. E olha, agora eu quero aproveitar para lembrar que o vestibular do Centro Universitário Franciscano, ele também é uma oportunidade para que muita gente trabalhe, né? Principalmente levando as informações da comunidade. E é exatamente isso que a gente faz agora. A gente mostra o vestibular sobre um outro ponto de vista, o ponto de vista de quem está trabalhando para que tudo, para que toda a organização, todo o processo seletivo ocorra da melhor maneira possível. Oi, Giareta, é isso mesmo. Enquanto os vestibulandos estão lá na prova, muita gente fica esperando por aqui. Tem gente que faz a cobertura, tem professor de cursinho e todo mundo está na maior expectativa. Olha, a expectativa com a prova da Unifra sempre é maravilhosa. Porque é uma prova de história, que eu sou professora de história, é uma prova sempre muito bem elaborada, uma banca excelente, não gera problema. E agora com a mudança no horário, eu acho que eles vão ficar muito mais tranquilos, mais tempo para falar e para fazer a redação. A expectativa é das melhores. Além de integrar, também é nesse espaço que acontece a cobertura de rádios, jornais e sites. Várias equipes são responsáveis por informar tudo o que rola por aqui. É uma experiência muito bacana, a gente pode compartilhar também com outros colegas aqui da imprensa, tá? Tem outras emissoras de TV, rádio aqui, jornais, fazendo a cobertura. A gente também pode aproveitar para trocar uma ideia com eles, saber tudo o que está acontecendo aqui na mídia. É uma troca de experiências muito bacana nossa com as outras mídias e as outras mídias conosco também. Essa integração é muito boa, porque a cada ano ela cresce mais o número de participantes, cresce mais o número de cursinhos querendo vir, bastante cursinhos de fora de Santa Maria. Isso é uma coisa muito boa, porque também traz credibilidade para o nosso processo seletivo. O Jornal da Unifra Especial sobre o Vestibular de Verão 2017 vai ficando por aqui. Você também pode conferir a nossa programação no nosso canal do YouTube, o Unifra Online. Uma boa sorte aos candidatos, um grande abraço a todos e até mais.